Boa noite. Queria só fazer uma denúncia de perturbação do sossego aqui na rua São Mateus, na esquina com a Moraes e Castro. Tem um grupo com. Oi? Quem está falando? Eu, na verdade, não queria me identificar, tem problema? Tá, porque não tem como, porque eles estão com carro de som aqui na rua São Mateus, na esquina da Moraes e Castro, e estão com som alto, estão bebendo e gritando aqui na frente, não está deixando o pessoal dormir. Não tem como só passar uma viatura da polícia e pedir para eles abaixarem o som? Não, deixa eu falar para o senhor. A viatura pode até passar, igual eu falei com o senhor. Para a viatura ir, há necessidade de chegar, fazer contato, fazer abordagem e para poder estar fazendo aí ocorrência de perturbação do sossego, tá? E aí eu preciso descer, preciso me identificar para os policiais e tudo? Porque tem que fazer ocorrência. Para fazer ocorrência, tem que ter um solicitante. Entendi. Entendeu? E se eu não quiser fazer ocorrência, não tem como você mandar uma viatura ali e pedir para eles abaixarem a música. Tá, esse é o procedimento que vocês adotam mesmo? Tem outra alternativa? Se eu não quiser me identificar, não tem como então. Tá certo então. Obrigado. Aperta o máximo, pessoal.